No Tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo. Iturbe, o novo reforço do Grêmio, já falou sobre jogar no Grêmio. Isso mesmo, falou agora numa entrevista recente para a GZH. Vamos falar sobre isso agora, mas antes, quero falar para vocês a ideia NTG Imports. Quer comprar camisa de qualidade, frete grátis para todo o Brasil? Vai na ntgimports.com.br e tu utilizando o cupom NOTEG, tu tem 5% de desconto. Vai lá que tem camisa de todos os times do mundo. Ah, NOTEG, eu não achei a camisa, sei lá, do Panathinaikos da Grécia. Vai lá e entra em contato pelo WhatsApp ou pelo Instagram deles, que tem no site, que eles vão lá e conseguem pra ti a camisa que tu quiser. Beleza? Vai lá então e não perde esta oportunidade. Vamos lá, gurizada, vídeo rapidão pra trazer aí a grande informação sobre Iturbe, que é o novo reforço do Grêmio. Faltam... Eu só não quero cravar que ele é um novo reforço, porque foi dito por ele mesmo que restam detalhes. Restam aí detalhes para ele ser anunciado de fato. A Gaúcha fez uma entrevista, né? Conseguiu aí conversar com o jogador, que possivelmente será o novo reforço anunciado aí pelo Tricolor. E foi questionado aí pra ele, né? Sobre quando vai ser anunciado, o que falta. E ele falou, estamos negociando para fechar o quanto antes. E complementou dizendo que restam detalhes. Esta é a frase do Iturbe. Então, restam detalhes, coisas contratuais ali para alinhar certinho. Mas que o jogador já está muito bem encaminhado. Será o novo reforço do Tricolor, como a gente já tinha falado aí nesses últimos dias. Iturbe, então, é a primeira, o primeiro grande nome para essa janela que abre no dia 3 de julho. Tá, Noteg, mas e o Michael, que já estava fechado? O Michael estava apalavrado, acertado, e na verdade ainda está entre Renato Portaluppi, Grêmio e Michael. Estão acertados entre eles. O grande problema, o entrave, é Al-Hilal. O Al-Hilal não deseja liberar o jogador por empréstimo. Ele quer apenas a venda do jogador pelos 8 milhões de euros, que é muito dinheiro, e nem com o investidor o Grêmio poderia chegar neste valor. É o que se tem noticiado e o que se fala nos bastidores. Esse valor seria impossível para o Grêmio tentar a contratação do jogador. Então, por isso que o Grêmio deve ir para o Soteldo. É o grande plano B para caso o Al-Hilal não libere o Michael. Mas Iturbe é o primeiro grande reforço, o jogador já está falando abertamente, então, sobre o negócio com o Grêmio, então é o novo reforço tricolor, o jogador de 30 anos de idade, que vem lá do Ares da Grécia, e está então aí com os dias contados aí no time da Grécia, que fecha o seu contrato ali no dia 30 de junho, e já conseguirá desembarcar em Porto Alegre e assinar com o Tricolor e ser o novo reforço do Imortal. O jogador que foi revelado aí pelo Cerro Porteño, o Iturbe, nasceu na Argentina, mas ele é filho de paraguaios. E nas categorias de base, então ele serviu aí à seleção paraguaia. Porém, depois ele migrou aí, de fato, né, pro Paraguai e representou em 2016 e 2019 aí a seleção do Paraguai. Beleza? Gurizada, deixa o teu like aí, te inscreve no canal, que em breve teremos mais novidades pra vocês. Tamo junto, valeu, um abraço, fui!